Hello, good morning. Good morning, Rian. Good morning. Ediane, Jennifer, João Vitor, Yasmin, Correia, Diego, Good morning. Trindade. Good Good morning, everyone. morning. Muito bem. Bora relembrar que nós vimos na aula passada, nós falamos sobre frutas e vegetais, que em inglês é fruit and vegetables. Bora relembrar aqui algumas palavrinhas. Vocês lembram da apple? Nós vimos também pear. Também peach. Banana. Orange. Strawberry. Grape. Ou grapes. Lemon. Melon. Essas daí são fruit. Perguntar para a Ediane. Ediane, what's your favorite fruit? Apple. Apple, muito bem. Rian, what's your favorite fruit? My favorite fruit is apple. Perfeito, Rian. Jennifer, what's your favorite fruit? Favorite fruit is apple. Todo mundo gosta de apple. My favorite fruit is strawberry. Alguém mais quer responder? What's your favorite fruit? Pode falar agora. Quem quiser. Muito bem. Então a gente vai passar adiante agora. Ainda nessa revisão, tá? Nós vimos também vegetables. Uma palavra que é meio difícil, né? Olha o som dela. Vegetables. Vegetables. Ok? Vegetables. Deixa eu desligar o som do meu celular. A aluna Sara tá querendo entrar. Deixa eu mandar o código dela. Sara. Bom dia. Bom dia. Acesso é pelo site agora. Acesso é pelo site. Só mandar o site para ela e a gente já continua. Ok, vai responder. Então, de vegetables, nós vimos aí alguns, né? Pouca gente gosta, a maioria prefere as frutas do que os vegetables. Então, um deles foi lettuce. Lettuce é alface. Temos pepper, potato, carrot, cabbage, onion, tomato, corn e garlic. My favorite vegetable is potato. Quem é que está com o perfil do Augusto Martins? Augusto, what is your favorite vegetable? Tá, o Augusto não tá. Tem alguém com perfil de Antônia de Jesus Lima. Ah, o Augusto tá, só que tá sem áudio, né? Augusto. Quem é que tá com perfil da Antônia de Jesus Lima? Responde pra mim. What's your favorite vegetable? Angelina, what's your favorite vegetable? My favorite vegetable is broccoli.
Não acredito que tu goste de brócolis. Crianças não gostam de brócolis. Mas eu sinto. Que bom, faz bem para a saúde. Então, são esses nomes que nós vimos aí. Ok? Só da revisão. Então, nós falamos de frutas, falamos de vegetais. Eu pedi para vocês preencherem na página 81 as letrinhas que estão faltando. Nós aprendemos que a palavra where, como está escrito aí, significa onde. Então, quando eu estiver no mercado, vocês vão viajar para os Estados Unidos com a escola assim que acabar essa pandemia, né? Vocês que vão viajar com o colégio intelectual, quando vocês forem numa loja, vocês quiserem procurar por alguma coisa, isso, tomar. O Diego tá falando que tomate é uma fruta. Tomate é uma fruta, gente. Só que ele tá. Não sei porque alguém colocou no slide junto com os vegetais, tá? Mas é fruta sim. Quando vocês estiverem numa loja e quiserem saber onde está alguma coisa na loja, vocês podem usar o pronome interrogativo where, que é esse que está no começo de cada frase aí. Where significa onde. Onde está a caneta, por exemplo? A gente sabe que caneta é pen. Where is the pen? Onde estão as maçãs? Where are the apples? Where are the bananas? Where are the grapes? Where are the vegetables? Ok? Eu uso are quando for mais de um. E uso is quando for um só. Por exemplo, onde está o milho? Where is the corn? No caso, eu estou falando só um, então eu vou usar is. Ok? Então, essa também foi uma coisa que nós vimos na aula passada. Agora vamos começar o assunto novo. Na página 82, okay, page 86, 82, a gente vai falar sobre comida. Arroz, feijão, macarrão, tudo mais. Bora ver o que que cada um gosta de comer aqui de comida, né? Na aula passada foram só frutas e vegetais. Hoje a gente vai falar de comida. Se a minha voz estiver falhando, gente, ou estiver ruim, me falem que eu desativo a câmera, tá? Me avisem. Se estiver ouvindo bem, a gente continua normal. Então, de comida, food, página 82, que a gente vai começar já. Eu vou começar depois da frequência, tá? Vou chamar vocês aí. Então, já tenho aqui a Ediane. Vou anotar aqui, Ediane. Tem uns que estão com outro nome aqui, que não dá para eu saber quem é, então vocês vão ter que me falar. A Angelina já está. Angelina anotado aqui. Angelina, ok. Eu queria saber quem é Antônia de Jesus Lima. Quem é que está com esse perfil? Tá? É a Adria Vitória. Adria Adri Vitória. Vitória. Isso, Ok, Adria anotado. Vitória. Aí eu tenho aqui o Diego Trindade. Diego Trindade é Diego mesmo? Eu sou o Diego. Normal. Eu acho que eu lembro de ti, Diego. Tô estudando intelectual, né? Eu estudo. Uma, o segundo melhor aluno da turma, depois de todos os outros. É brincadeira. Vocês todos são muito bons. Diego Trindade. Eu acho que eu te vi na aula do intelectual. Tu tá assistindo as aulas ao vivo também da Sim, escola, né? eu falei do livro verde que eu traduzi pro pessoal. Tu tá no sétimo ano, né? Tô no oitavo. Ah, já Agora. tá avançado. Bem, continue assim. Eu lembro de tu participando de alguma coisa na aula. É porque eu fico auxiliando nas gravações também. Depois do Diego, temos a Jennifer. Anotando aqui, Jennifer. Ok. João Vitor. João Vitor é João Vitor mesmo? Já anotei aqui João Vitor. Depois de João Vitor tem o Cauê. Cauê. Aí depois do Cauê. Cauê Marinho. Tem o Rian Cauê. Rian Cauê. Depois do Rian Cauê tem a Sara Lima. Sara Lima. E a Yasmin Correia Oliveira. Yasmin Correia Oliveira, esse é teu nome mesmo ou tu tá usando outro perfil?
Já anotei as me correi aqui. Ok. Fiquem atentos para ativar o microfone quando for solicitado, ok? Então vamos lá para as comidas. Olha a Bárbara aí, gente, pedindo comida no restaurante. Ela tá brocada. Então, primeiro a Bárbara, ela coloca aí. Observe os números, tá? Número 1, aqui embaixo tem a palavra 1. Número 1, a palavra é cheese. E você vai colocar do lado de cheese, aí no 1, a palavra queijo. Eu adoro queijo. Coloquem aí, queijo. Deixa eu escrever no livro, tá? Quem tá sem o livro, escreve no caderno cheese e do lado escreve queijo. O ideal é que esteja acompanhando com o livro. Quando tem queijo em casa, eu vou de mansinho lá pra geladeira e pego um pedaço de queijo. Uma ratinha, né? Eu como Eu também faço isso. É, uma porçãozinha, média. Eu de tarde espero todo mundo dormir e vou lá na geladeira pegar o queijo. Que absurdo. Eu vou Eu de coloco noite, de manhã e queijo de tarde. em tudo. Eu coloco queijo no arroz, no macarrão, no pão, na salada. Tudo com queijo. Eu adoro queijo. Palavra 2, gente. Essas bolotinhas brancas aí são ovos, tá? A palavra é eggs. Aí você coloca aí, olha o 2 na figura, aqui onde está a mãozinha, mexendo. E aqui embaixo, onde a mãozinha vai chegar, aqui a palavra eggs. Coloque do lado ovos. Se você tira o S, ele fica no singular. Fica ovo, no caso. Egg. E o meu que é leite? A gente vai para a palavra 3 agora. A palavra 3 é milk. Você coloca aí do lado leite. Olha a figura aí, 3, em cima, embaixo a palavra. Escrevam leite do lado. A palavra 4, bread, é pão. Que escrevam aí pão, bread. E agora a gente vai para a palavra 5. O 5, chicken. Dá para ver aqui o que que é, né? Chicken, olha o desenho aí, ó. Escrevam do lado frango ou galinha, como vocês quiserem. Mesma coisa. Acho que já deu tempo de copiar. Bora agora para a palavra 6. Palavra 6, pork. Esse é bem fácil, né? Pork. Escrevam aí porco. É carne de porco, é? Carne de porco. Quando o porco está vivo, quando ele está andando, eu não chamo ele de pork, né? Pork é somente quando ele já está pronto para ser consumido. Então eu chamo de pork somente o porco, a carne do porco mesmo. Não chamo o vivo. Quando está andando, ele não é pork ainda. E agora a gente vai para a palavra 7. A palavra 7 é beef. Beef é a carne de vaca, o carne de boi. Carne bovina. Também eu não chamo de bife a vaca viva, tá? Nem a vaca mó, ou nem o boi vivo. É, eu só chamo dessa forma quando já está pronto para o consumo. Quando já está a carne, assim, é bife. Bife é carne de vaca ou de boi.
Próximo, palavra 8. Palavra 8. Lem. Esse B, gente, ele sai morto já no final. Não pronuncio o B. Só fecho a boca fingindo que eu estou falando B. Então a palavra é lem. Ok? O B já sai quase sem som. Lem. É carne de carneiro. Ovelha. Escrevam isso. A gente está na página 82. Página 82. Palavra 9. Palavra 9 é mito. Professor, Diga. qual é a Pode falar. página? 82. Qual é a página? Tá, 82. obrigada. Obrigada. Palavra nova, meat. Olha onde está marcando aí o meat. Meat são carnes, tá? Todo tipo de carne, de boi, de vaca, de frango, de porco, qualquer tipo de carne é meat. Coloquem carnes. E a gente vai para a palavra 10. 10 é rice. Rice significa arroz. Escrevam aí arroz. Arroz. Tem mais uma palavra que a gente consome muito, né? Mas que não tem aí. Aí vocês vão escrever. A palavra é beans. Significa feijão. Estou escrevendo aqui no chat, tá? No bate-papo. Acrescentem essa palavra aí, beans. Ok. Bora ver o som dessas palavras agora. Aí na casa de vocês, vocês vão repetir. Repitam logo depois de mim. Number one, cheese. Number two, eggs. Repitam, eggs. Number three, repeat, milk. Milk. Number four, repeat, bread. Bread. Number five, repeat, chicken. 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 Number six, repeat, pork. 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 Number seven, Beef. repeat, beef. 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 Number eight, repeat, lamb. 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 Number nine, repeat, meat. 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 Number ten, repeat, rice. Rice. Number 11, repeat, beans. Beans. Ok. Agora eu tenho aqui a Bárbara. A Bárbara, ela vai contar o que que ela gosta e o que que ela não gosta, ok? A Bárbara gosta de queijo na linha 1, ela Página. diz. Página. Foi página 82. 82. A Bárbara, ela gosta de queijo aí na linha 1, letra C. Ela diz, I like cheese. Professor, o que é Repita. mir? Oi. O que é mir? Meat é carne. Número 9, carnes. Tá, obrigado. Ok, voltando aqui pela letra C, ela diz que gosta de queijo. Repitam, I like cheese. Like é o verbo gostar, tá? Então ela diz eu gosto.
A número 2, eu não gosto. Ela não gosta de porco, gente. Carne de porco. Ela diz... O que é rice? O que é rice? I don't like. Júlio, tu tá até azado. Chegou até azado pra aula. Tem que chegar cedo. 9:30. Rice, a 10 é arroz. Ok? A número 2, ela não gosta de carne de porco. Ela diz, I don't like pork. Olha a diferença da primeira, I like, e a segunda, I don't like. Eu gosto, eu não gosto. Quem é Yasmin Tainara? Eu não te coloquei aqui na presença. É Yasmin mesmo? Ah, é o Ethan. Ei, tio, você me botou na presença? Você botou eu na presença? Já coloquei todo mundo. Só o Ítalo que eu não tinha colocado ainda. Ítalo do quê? Que tem mais de um Ítalo aqui nessa, no nível 1. Qual é o outro nome, Ítalo? Ítalo Modesto. Ítalo Modesto é Yasmin. Ítalo, tem que criar um e-mail pra ti. Que toda vez eu olho Yasmin, eu não sei quem é tu. Então, bora lá. É, olha a diferença da primeira para a segunda. I like, eu gosto. I don't like, eu não gosto. Esse don't, gente, eu vou escrever aí no bate-papo, para quem está vendo, ele é a junção de duas palavras. O do mais o not. Aí eles ficam juntos como don't. Significa não. Ok? Do e not, eles ficam don't, juntos. Então ela diz, I don't like. O marido dela. Na terceira linha, tá? Husband. Lembra que husband é marido. A gente viu lá na atividade de família, né? O meu marido, my husband, likes beef. Ele gosta de carne de boi, carne de vaca, né? Beef. Eu queria também que vocês observassem a diferença. Na primeira e na segunda, ela tá usando like. E na terceira e na quarta, ela está usando likes. Eu vou dar 5 pontos para quem me disser por que ela está usando like na primeira e na segunda, e na terceira e na quarta ela está usando likes. Quem sabe? Por que tem um S aí no likes, na terceira e na quarta? Porque está se referindo a outra pessoa. Porque ela não está falando dela. Ediane, 5 pontos. Yeah. Eles estão se referindo a outra pessoa. Quando ela fala, meu marido gosta de bife, ela está falando, é o mesmo que ela disser, ele gosta de bife. Se ela está falando ele, lembra que toda vez que eu falo ele ou ela, eu acrescento um S? Então fica he likes. A gente viu isso há 2 aulas atrás, eu acho. He likes. Então ele ganha o S. Na quarta, ela está falando que a filha dela gosta de chicken. Na quarta linha aí, ó. Se é a filha dela, então é ela. E ela também ganha um S. She likes. Lembra disso? Quando eu falo I like, you like, não tem S. Mas quando eu chego em he, she, ele ganha um S. She likes, he likes. Isso serve para qualquer frase, ok? Então, ela gosta de frango. My daughter... likes lambe, chicken. Lambe é ovelha. Lambe é ovelha. Isso. E nós gostamos de rice. Observa que na última linha também não tem o S no like. Porque é we like. Nós gostamos. E eu só vou acrescentar o S quando for ele ou ela. Ok? No caso, we likes. No caso, se ela falar dela e de outras pessoas, né, ainda é like, né? Não tem um S, né? Isso. Só ganha um S se for ele ou ela, só. Os demais não tem S. Ok. Então, bora lá. Só pra gente repetir todas. A primeira, repitam. I like cheese. Segunda. I like cheese. I like cheese. I don't like pork. I don't like pork.
I don't like pork. Repito a terceira. My husband likes beef. My husband likes beef. Repitam a quarta. My daughter likes chicken. My daughter likes chicken. Repitam a cinco. We all like rice. We all like rice. Agora eu vou perguntar de um por um, gente. Eu vou abrir aqui o dicionário, tá? Vocês vão me dizer. A gente pode desativar aqui o. Aqui. Desativando a apresentação. Vocês vão me dizer coisas que vocês gostam de comer. E de comida. Eu vou colocar aqui. Vocês vão escrever aí no caderno de vocês, ou no livro, tá? Primeiro eu vou chamar Ediane. Ediane, qual comida você gosta de comer? Se souber em inglês, pode falar também. Se não souber, aí você copia daqui dessa imagem do quadro, tá? Tem que falar duas ou só uma? Só uma. Hello. Beef. Você gosta de comer carne de vaca, né? Beef. Yes. A gente já tem, então. Próximo, Angelino, o que você gosta? Pode falar alguma que não tem, que a gente vai usar o dicionário aqui para ajudar, tá? Angelino, o que você gosta de comer? Falar uma comida, Angelina. Qualquer um. Beef também. Também? Vocês estão sendo. Adri ou Vitória, o que você gosta de comer? A única coisa que eu gosto de comer de ter isso aqui é beef. Não, mas pode ser outra. Beef não precisa é bom. Sair. A única que eu gosto de comer, deixa eu ver. Tá. Eu vou falar uma minha, uma que eu gosto de comer, e aí depois eu vou chamar a Adria, tá? Vai ser aqui. Depois que eu falar, eu vou chamar o Diego. Eu gosto de comer pizza. E pizza em inglês é pizza mesmo, tá? Não tem diferença, é a mesma coisa. Aí vocês já podem escrever pizza aí também, no livro de vocês. Mais uma comida. Tá dando pra enxergar, né? Tá muito pequena. Tá de boa. Tá bom, tá bom. Olha lá, vou perguntar para mais um aqui. Diego, o que você gosta de comer? Eu ia falar pizza, mas pode ser pork. Eu amo carne de porco. Ok. Eu vou lembrá-los. Para quem chegou depois, gente, eu só chamo de pork quando o porco já está pronto para consumo, tá? Aquele porco andando que você tem em casa como bicho de estimação, o porco vivo não é pork, é pig. Tá, o próximo, Jennifer, qual é a sua diferença? Tem diferença quando ele está andando assim, está vivo, quando ele está pronto para comer, né? Em inglês tem. Em português, tudo é porco, né? Não tem diferença, mas em inglês tem. Peraí rapidinho que tem alguém querendo entrar aqui na chamada. Aula. Deixa eu ver quem é. Estou com dificuldade para entrar na videoaula. Lorena. Bom dia. Estou mandando uma mensagem para ela, a gente já continua. Você deve entrar pelo site. Quem mudou, o pessoal está tendo dificuldade, né? Pelo site. O site é esse daqui. Tô mandando pra ela agora. A aula termina 9h30, 10h30. Quem perguntar a que horas a aula termina, eu vou te dar 5 pontos.
Quando a gente acabar essa página, a gente vai ter um intervalo de 5 minutos para vocês beberem água e dar banho, e a gente volta. Escolha nível 1. Depois, turma Kids. Pronto. Diego, já foi, Jennifer. Jennifer, você já falou a comida que você gosta? Ainda não. Qual é a comida que você gosta? Qualquer um. Também. Como? Bife. Oh, tá falando muito baixo, eu não consegui te ouvir. Bife. Bife? Yes. Tá. Bife é muito Já bom. falou o João Vitor. João Vitor, qual é que você gosta de comer? Cadê o João Vitor? Fala sua comida favorita, João Vitor. Qualquer uma. João Vitor demorou. Cauê Marinho. I like chicken. Okay. Pode falar em português, a gente vai já falar em inglês daqui a pouco, tá? Rian Cauê. Bridge. Pão também. Sara Lima. Sara, tá aí? Qual é a sua comida favorita, Sara? É peixe. Ok, eu vou escrever aqui no quadro, tá? Peixe é fish. Assim que se escreve. Mas já podem, quem ainda não escrever essa palavra aí no livro, escrevam, tá? Mais uma comida aí. Fish. Próxima. Yasmin Correia, qual é a sua comida favorita? Yasmin Correia. Não está. Yasmin, Correia Chicken também. Júlio, qual é a sua comida favorita? Não me diz que é videogame, Eu já sou o tá? senhor, tá bom. Deixa Peraí, rapidinho, que eu vou eu pensar. Chicken. sair da I chamada, like gente, chicken. porque alguém me ligou e aí a chamada ficou baixa. Eu vou sair e entrar de novo, tá? Tá bom. Chicken. Tu vai Chicken. falar Ele agora? saiu. Ele saiu. Eu já falei já. Eu sei. Aí, ele entrou. Pronto, Ele melhorou. voltou. É porque alguém me fez uma ligação aqui, quando liga, depois que termina a ligação, fica baixo o áudio. Aí eu não tava ouvindo vocês, agora eu já tô ouvindo. Júlio, qual é a sua comida favorita? Não diga que é videogame, tá? Tá. I like chicken. Chicken. Também. Todo mundo gosta de chicken. Yasmin É e bom, é Coutinho. porque é bom. É bom. Costela de porco. I Ah, like não. cheese. Oh, I like cheese. Cheese. Ok. Vocês não estão sendo criativos hoje. Ítalo. Carne. Yasmin. Não. Já acabou todo mundo, né? Eu também pensei em outra. Acho Teacher, teacher. Eu também Fala. pensei em outra. Como é calabresa? Como é calabresa? Vamos já ver aqui. Eu Aí vocês tenho aproveitam. batata frita em inglês. A gente vai ver também. Coloca aí, ó. Pepperoni. Pepperoni. I like pepperoni. Pepperoni. Peperon. Pepperoni. É.
Eu vou escrever aqui agora batata frita, que é French fries, ok? Aí vocês escrevam aí também, batata frita. E French fries. São duas palavras, French fries. Ok, a gente já viu um número bacana de comidas aí. Eu acho que você já terminou de copiar, eu vou fechar aqui, tá? Vou abrir outro slide. Espera aí, Rafael, não fecha ainda que eu tô escrevendo. Ah, copia aí. Me avisa quando acabar que eu vou abrir outra coisa agora. Por mim, já pode. Tá, pode abrir outra coisa. Professor, você vai passar um outro slide agora? Já estou passando. Tá. Ok, tá aqui. É, a gente vai praticar agora, tá? Que barulho é esse? Que Assim como barulho? o celular de alguém que estava vibrando aí. Assim como a gente viu a Jennifer, acho que é Jennifer o nome dela, né? Falando, qual era a moça lá do livro? Ela falando que ela gosta, ela não gosta. Vocês vão falar o de vocês agora, tá? A palavra é a seguinte. Deixa eu aumentar a letra que tá muito pequena. Ok, vocês vão dizer. I like, e vão escolher uma dessas comidas que a gente viu hoje. Teacher, Ou pode escolher teacher, outra também. Diga. teacher, como é empanado, como é empanado em inglês? Empanado de quê, meu amigo? Empanado de frango. Peperoni. Ok. Assim, você vai dizer a palavra empanado, que é coberto com aquele crocante por fora, você chama de breaded. Mas aí você tem que dizer o que que é breaded, ou seja, empanado de frango, empanado de peixe. Se for de frango, por exemplo, fica breaded Chicken chicken. breaded. Chicken Não, breaded. ao contrário. Ao contrário, Ah, tá. breaded Breaded chicken. chicken. Ah, tá. Sempre em inglês é ao contrário, tá? Tá. Aí se for de peixe, fica breaded fish. Se for de qualquer outra coisa, empanado de chocolate, breaded chocolate. Ah, ainda tem esse também, né? A gente não viu. Chocolate também é uma comida. Em inglês se escreve do mesmo jeito, tá? Chocolate. Só que se fala diferente, mas a escrita é igual. Por exemplo, I like chocolate. Então, bora lá. Vocês vão dizer o que vocês gostam. Vocês vão dizer o que vocês não gostam. I don't like. Tá? Escrevam aí o que vocês gostam e o que vocês não gostam. Depois cada um lê o seu. Eu vou começar lendo o meu enquanto vocês estão escrevendo aí, tá? I like. Como eu falei, chocolate, eu vou usar esse mesmo. I like chocolate. Eu não gosto. Deixa eu ver do que eu não gosto. Não gosto de um monte de coisa. Não gosto de quê, gente? Pelo amor de Deus. Ovo, a ovo. gente pode Eu copiar gosto aqui de ovo. Pode copiar no livro ou no caderno? Sim, pode. Vão copiando e você já tem que fazer o de vocês. Façam o é que só vocês isso, gostam e o né, que vocês professor? não gostam. São só essas duas Isso. perguntas, né? Então eu vou copiar E. no livro, tá? Vão copiando logo aí. Eu já estou fazendo o meu. I like chocolate. Eu tô pensando aqui no que eu não gosto. Eu não gosto de queijo, gente. Tudo que eu aprendi Eu não gosto agora de eu beterraba. gosto. Eu não gosto de beterraba. I don't like beetroot.
Ok. Então, já fiz o meu. I like chocolate. I don't like beetroot. Posso falar o meu? Posso falar o meu? Ainda não. Se coçando, se revirando. Depois a gente vai fazer essa segunda parte. Pode falar, Júlio. I like pepperoni. I don't like egg. I don't like egg. Adoro ovos. Eu vou criar outra Posso frase. falar? Posso falar o meu? Ainda não. Eu posso falar o meu? Ainda não. Ok. O Júlio, ele gosta de pepperoni. Então eu posso criar uma frase aqui, ó. Júlio. Aí aqui eu vou colocar like ou likes? O que que vocês acham? Like ou likes? Likes, com S. Likes. Júlio likes pepperoni. E o que que o Júlio não É, gosta? moleque. Quando for para outra pessoa, olha aqui, gente, eu tô marcando aqui, ó. Quando for para mim, eu uso don't. Eu não, I don't. Quando for para ele ou ela, eu uso doesn't. Então, Júlio doesn't. O que que ele não gosta? Não lembro mais. Eggs. Ele não gosta de ovos. Vou colocar aqui vermelho para vocês ficarem bem. Tio, o senhor gosta de ovos com bacon? Eu não gosto de bacon, na verdade. Eu como, mas eu não gosto muito. Eu não sou fã. É igual beterraba. Eu amo. Beterraba eu não gosto, mas eu como. Não gosto de nada de porco, na verdade. Quando Eu acho uma tem carne bacon muito aqui em forte. casa, minha mãe coloca no arroz, no feijão, no ovo. Quando eu quero comer ovo. Não, não sou fã, não. Eu não gosto de nenhuma carne gordurosa, na verdade. Quando, sabe, costela, aquelas carnes que tem gordura, qualquer carne que Costela tem de gordura, porco. Eu eu amo. descarto a gordura totalmente. Minha mãe só coloca bacon no arroz. Ou no arroz já. No arroz e no. Na farofa. Eu gosto de carne magra. Cara, tu Quando eu falou fui para farofa, me Inglaterra, deu vontade de comer farofa. Eu descobri que eles comem Eu bacon gosto com de bife. feijão. Bacon com feijão de manhã no café da manhã, sabia? É bom. Nossa. Bacon com feijão no café da manhã. Isso é uma coisa de gente doida. Eles comem lá isso. Não é nem doida, é maluca. Eu Ok. como É, o Júlio panqueca não gosta. com mel ou chocolate no café da manhã. Ó, eu tô marcando aqui, tá? As palavrinhas para vocês. O like e o don't e o likes. Aí embaixo tá o don't like e o doesn't like. O Júlio não gosta de ovos. Eggs. Ok? Júlio Não gosto. doesn't like eggs. Doesn't like eggs. Olha aqui também, gente. Eu coloquei o S bem aqui, ó, onde eu tô marcando. Como o S já está aqui, eu não coloco mais o S na palavra like, ok? O like ele fica sem o S, porque eu já coloquei ele aqui, nessa outra. Certo? Ele não gosta de ovos. Então, bora pro próximo. Quem é que quer falar agora? Que gosta e que não gosta? Fala o nome. Diego. Diego Trindade, vai lá. 01. Vou começar. Para não ficar repetitivo, botar outra coisa. I like chicken. I don't like kiwi. Kiwi? Eu Eu odeio. adoro kiwi, minha fruta preferida. Eu não gosto. Então, o Diego, ele gosta de chicken. Olha aí a frase. Diego likes chicken. E o Diego doesn't like kiwi. Diego doesn't like kiwi. Ok? Em cima ele gosta. E aqui ele não gosta. Se eu não quiser falar o nome dele, gente, eu posso colocar aqui simplesmente o pronome he, ele. He likes chicken. He doesn't like kiwi. He doesn't like kiwi. Ok?
Ítalo. Ítalo, tá sem microfone? Tá, escreve aí. Escreve aí, Ítalo, que eu vou ler para você. O que você gosta e o que você não gosta. Ah, ele já escreveu aqui. I like hamburger. I don't like pork. Então ele gosta de Meu hambúrguer. Deus, ele colocou as mesmas coisas que eu. Ele tá colando de ti, cuidado. Hamburger. Ele Telepatia. não gosta de pork. Eu me chamo. He likes hamburger. He doesn't like pork. Quem é o próximo? Eu. Diga lá. Pode falar. Alguém falou eu e não falou mais nada. Pode ler. Tá me Eu vou ouvindo, chamar o Tio? nome. Já falei. Ediane, você já falou? Eu posso falar o meu? Diga. Yasmin Coutinho, fala. I like French fries. I don't like pork. Então, aqui, gente, ela, tá? Então, ao invés de he, eu vou usar she. Ela gosta de French fries, que é batata frita. E ela não gosta de carne de porco. Acho que foi isso que eu ouvi. Pork. Então, she likes French fries. She doesn't like pork. Angelina. Aí. I like cookie. I don't like olive. Ok. She likes cookies. Cookies. Biscoitinhos. O que você não gosta? Pork também. Olive, que é azeitona. Principalmente no arroz. Ah, tá. Eu adoro oliva, gente. Tem coisa melhor. Eu coloco em tudo também. Eu não gosto de azeitona, mas eu gosto de ervilha. Ok. Então, she likes cookies. Essas palavrinhas assim, a gente pode. Elas ficam melhor, elas soam melhor no plural. Tipo, eu O que gosto é de biscoitos. olive? O que é olive? Votar. É, azeitona. O que é olive? Azeitona. Azeitonas. Ela não gosta de azeitonas. She doesn't like olives. Ok. É, Angelina, Ada e a Vitória. Fez o seu, Ada. I like Like. beef. Like beef. Ok. O que você não gosta? I don't like corn. Não gosto de Milho. Então, she doesn't like corn. Ok. Jennifer, fez o seu? Yes. Pode ler. I like pizza. I don't like pork. Então, she likes pizza. Ela gosta de pizza. She likes pizza. She doesn't like pork. João Vitor. E tio, quando a Cadê gente vai o João? dar um intervalo de 5 minutos? Falou que ia dar um intervalo de 5 minutos. Quando todo mundo acabar de falar. Falta o João Vitor. Cadê o João Vitor? Relaxa, joga doido. Vou pular o João Vitor. Cauê Marinho. Leia o seu. I like chicken. I don't like egg. Ok, Cauê likes chicken. Aqui no caso fica he, né? He, que é ele. He likes chicken. He doesn't like eggs. Depois do Cauê tem o Rian. I like bleach. E
I don't like lamb. Okay. He likes bread. He doesn't like lamb. Depois do Cauê, do Rian Cauê, tem a Sara Lima. E aí a gente acaba. Sara Lima. I like fish. I don't like cheese. Ótimo, muito boa pronúncia. I like fish. No caso, she likes. Ela gosta. E você não gosta de quê mesmo? Que eu não lembro mais. She doesn't like. Cheese. Eu juro que eu não ouvi de novo. Falhou bem na hora que falou. Beef? Foi beef? No, cheese. Ah, cheese. Ok, eu vi agora. Então, she likes fish, she doesn't like cheese. Ok? Então, para dizer o que gosta e o que não gosta, utiliza I like. Se não gostar, I don't like. Por exemplo, você não gosta de... Diga. Falta eu. Eu posso falar? Ah, Eduardo, ainda não tinha te colocado falar? Na frequência. Eu tô até azado, né? Eduardo, tipo, o teu nome. É. Quê? Seu nome é Eduardo, tipo... É, Maria Eduarda Palheta. Maria Eduardo, tá. Pode falar. Tá. I like ice cream. I don't like pork. Muito bem. Alguém falou alguma coisa diferente. Ela gosta de sorvete. Todo mundo gosta. Né? She likes ice cream. She doesn't like pork. Ok? Então, olha só. Eu uso like quando for eu, tu, ou nós, ou eles. Fica I like. Olha aqui na... Eu vou reescrever aqui, tá? I like. Eu gosto. Você gosta, you like. Ele gosta. He, aí aqui já ganha o S, gente, ó. He likes. Também pode ser ela gosta. She likes. O meu cachorro gosta, gente. Para o cachorro eu vou usar it. It likes, ok? Nós gostamos. We like. Eles ou elas gostam, they like. Então, o S, ele só fica aqui no he, she, it, tá? Aqui, ó, he, she, it, ganha o S no final, likes. Os outros não ganham. Agora, quando, se eu não gostar, vai ficar I don't like. Você não gosta, you don't like. Ele não gosta. He doesn't like. Ou pode ser também she doesn't like. Ela não gosta. She doesn't like. Ok? Essas primeiras aqui, bora repetir. Repitam comigo. I like. Repitam, I don't like. Segunda linha, repitam, you like. Repitam, you don't like. Repitam, he likes. Repitam, she likes. Repitam, he doesn't like. Repitam, she doesn't like. Bora ver se a Yasmin Coutinho estava prestando atenção. Yasmin, o que significa a frase she doesn't like? Traduz para mim. Ela não gosta. Perfeito. Por causa da resposta certa da Yasmin, a gente vai ter agora um intervalo de 5 minutos, tá? Vocês podem beber água, ir ao banheiro, brigar com o irmão de vocês. Não. Mentira, beber brigar água. Com o irmão não pode. Eu já volto, vou bater um negócio. Valeu, Yasmin. Não pode brigar com o irmão, não. Brincadeira, hein? Vou colocar aqui 5 minutos no caso. Tá. Até 5 minutos. Vou beber água. Tchau. Dá tempo de virar. Dá tempo de virar. Dá tempo de virar. Acho que dá. Pode ficar conversando aí, se quiser, usando vídeo de vocês para aparecer, para conversar. Fiquem à vontade.
Tio, o Ítalo tá te chamando. Oi, Ítalo. Eu já ia levantar, o que foi? Fala, Ítalo. Nada, ora nada. Olha quem tá dormindo aqui na caixinha improvisada que eu fiz. Au, au. Au, au. Ele ainda não comeu toda a ração. Olha só, ração de comida. Não me diga. Água. Vem aqui esse bicho que ele gosta de ficar mordendo. Uma aranha? Quando eu parei pra ele fazer xixi com o... É uma aranha de borracha, ele fica mordendo ela. Não é pra me seguir. Não é pra me seguir, fica aí. Olha como ele é obediente. Ele não me segue. Vou abrir a porta aqui. Ele não vai me seguir. O seu cachorro é igual a minha cachorrinha, que ela é pregada com a minha mãe. Quando ela vai pra um canto, ela também vai. Olha como ele é obediente. Eu digo, fica! Aí ele vem. Tá vendo só como ele é? Super obediente. Eu não falei pra tu ficar lá, seu sem vergonha. Mato chão. Poxa, vou comer mato chão. Não, não vou. Meu cachorro tá olhando aqui vocês. Beber minha água aqui. Tem um cachorro também? Tem, só que ele é um poodle preto. Que fofo. A única diferença é que ele é um poodle e é preto. Ah, o meu não vira lá. O meu é poodle branco. Vai, Scooby. Que... O nome do cachorro é Scooby. O nome é o Scooby-Doo. Eu tenho um pitbull. Eu tenho um poodle e um bracê, metade rottweiler. Tio, que esse tempo, que esse tempo. Que? Tempo do intervalo. Cabeça. Esse tempo na tela. Ah, tá.
gente, bora agora para a última página de hoje, a página 83. Tem a história do Don. Vocês vão circular aí. Olha só, presta atenção que tem que marcar. Vocês vão... Esse é o Don. O Don. Vocês vão circular aí uma dessas duas palavras, aqui no final de cada linha, a palavra que se encaixa na linha. Para saber qual é a palavra, vocês vão ter que ouvir o que eu vou ler. Tá? Então, preste atenção na leitura aí. Para quem está perdido, essa é a página 83. Só para confirmar, a página 83 aqui, ó. 83. Então, agora eu vou ler. Primeira linha da página 83. O Don diz: I like meat. Já está respondida essa, né? Meat, circula meat. Segunda, circle. I don't like cheese. Qual é a resposta da segunda, gente? Quem puder falar? Cheese. A primeira. Cheese. Segunda. A segunda. Cheese. Cheese. A segunda. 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 Queijo. Queijo. Ok. Ele disse da esposa dele agora na 3, ó. My wife likes lamb. Circulem aí. A terceira. Embaixo da chicken. Você vai circular para a terceira linha, lamb. Quarta linha agora, gente. My son likes eggs. Circulem. Qual é a palavra? Eggs. Eggs. Perfeito. Eggs. A quinta. We all like bread. Bread. Ok. Eu vou ler todas agora, tá? Só para vocês acompanharem. Já tá respondido, então bora lá. Na primeira ele diz, I like meat. Number two, I don't like cheese. Number three, my wife likes lamb. Number four, my son likes eggs. Number five, we all like bread. Ok. Então, agora que a gente leu a história do Don, um pouquinho mais embaixo aqui, tem essa primeira parte que nós já fizemos. Vocês já disseram I like e I don't like. Aí, quem escreveu lá na outra página, só completa aqui, tá? Pra não ficar em branco essa parte do exercício. O que, que você gosta, o que, que você não gosta. E aí, nós vamos completar com... você vai dizer algum parente seu o que, que ele gosta... Dois parentes, no caso. Pode ser o seu pai, a sua mãe, seu irmão. Ok? Eu vou escrever aqui, ó. Por exemplo, se eu quiser... Pera aí. Deixa eu ver se eu tenho um pincel aqui. Caneta. Tio, pode fazer uma pergunta? Oi. Como é amendoim? Amendoim, pera aí, rapidinho. Teacher, essa é a terceira para falar de algum parente meu, é? E a quarta? A terceira e a quarta. Peraí que eu tô procurando uma caneta aqui, gente, para escrever em cima. Esse... Ok. Tem um monte de janela aberta aqui. Tá, aqui. Por exemplo, se você for falar minha mãe, my... É, eu tô escrevendo bacana, né? Mother. Ou pode ser my mom também. Nossa, muito ruim escrever com o mouse. My mother. O que a minha mãe gosta? My mother likes fish. Professor? Aí você vai escrever... Eu não entendi. Eu não entendi essa questão. Pode me explicar de novo? Tá.
Aqui no começo, nessa parte aqui que eu vou passar um traço, ó, bem aqui, você vai escrever o que você gosta. E a gente já fez. É só passar para cá, para essa linha. E aqui você vai escrever o que você não gosta. Na terceira linha, você vai dizer o nome de algum parente, ou você vai citar algum parente seu. Por exemplo, eu citei mãe, mother. Pode ser pai, father. Pode ser irmão, brother. Pode ser irmã, sister. Você vai dizer o que essa pessoa gosta. Por exemplo, my mother likes fish. É, aqui agora. Eu vou dizer que o meu irmão não gosta de amendoim. Foi o que o Diego, né, perguntou. My brother. Nossa, isso é muito ruim. My brother. Tô tentando aqui. Meu irmão gosta de amendoim. Amendoim em inglês. Aí a palavra. Peanut. Eu já fiz. Peanut, teacher. Ok. Dá pra ver aí, Diego? Sim. Dá, my dá, brother. Entendi. Sim. My brother likes peanut. Deu pra entender. Teacher. Oi. Como é que é? Deu um de dois. A sua, seu áudio falhou. Fale de novo. Como é baião de dois em inglês? Olha, essa é uma comida regional brasileira, né? Então, em inglês, possivelmente eles iriam falar arroz e feijão. Rice and beans. Porque não, essa comida não existe nos Estados Unidos. Até. Mas aí, se tu for traduzir ao pé da letra, como o Diego falou, seria Bay of Two. Só que não ia fazer o menor sentido para ele. Ok. Então, cada um escreve o seu aí. Vou dar um minutinho para vocês. E depois eu quero que cada um leia essa segunda parte, ok? Só a segunda parte. My mother likes... Tadadá, my brother likes... Pode ser sister... Father, grandfather, aunt, uncle, cousin, o que vocês quiserem, qualquer parente. A gente já viu membros da família, né? Eu creio que vocês já sabem. Depois que todo mundo falar, a gente acaba a aula, tá? Aí eu vou passar só o dever de casa. Beleza. Então, bora lá. Bora começar na ordem ao contrário agora. Ítalo Modesto. Leia o seu. Ah, não, o Ítalo tá sem áudio, né? Escreva o seu, Ítalo. Quem é Lorena Damasceno? Teu nome não tá na minha frequência aqui. A Lorena aqui é aluna. É Lorena mesmo teu nome? Yes. Chegou até azada, Lorena. Ítalo, você já tá pronto? Enquanto o Ítalo faz o dele, eu vou chamar o próximo. Eduardo Palito. Já posso falar? Pode. Posso falar? Tá. I like cheese. I don't like pork. My father likes lamb. My mother likes eggs. Nossa, falou toda a família. Parabéns. Próximo. Depois da Maria Eduarda. Tem a Lorena Damasceno. Eu não falei ainda. I like... Posso começar? Pode. Posso começar? I like pork. I don't like lamb. My mother likes fish. My father likes meat. Perfeito. A pronúncia de vocês está muito boa. Yasmin Correia. Yasmin Correia já está pronta? Tá, enquanto a Yasmin faz, eu vou ler a do Ítalo. O Ítalo disse, I like chicken, I don't like pork, my mother likes pork, my sister likes beef. Ok, enquanto a Yasmin Correia faz, próximo é a Sara Lima. Sara, você já fez? Já. Professor, você me colocou na sua frequência? Sim.
I like Sarah, fish. I don't like. Oi? Continua. I don't like cheese. My mother like rice. My grandmother like cheese. Perfeito. Yasmin continua. Chicken. Yasmin Coutinho. I like French fries. I don't like pork. My grandmother likes fish. My mother likes chicken. Perfeito. É, Júlio. I like pepperoni. I don't like eggs. My mother likes beef. My grandmother likes rice and beans. No, rice and beans. Rian Cauê. I like chicken. I don't like lamb. My father likes beef. My brother likes chicken. Perfeito. Cauê Marinho. I like chicken. I don't like eggs. My brother likes pasta. My mother likes pizza. Perfeito. Mais uma palavra nova aí, né? Pasta, que é qualquer tipo de massa, macarrão, espaguete, qualquer tipo de massa, posso chamar de pasta. Ok. João Vitor. Ele não deve estar com o microfone. Ok, vamos para o próximo então. Jennifer. I like fish. I don't like pork. My brother likes chocolate. My brother likes. My mother likes pizza. Perfeito, Jennifer. Parabéns. Diego Trindade. Nesse caso, eu falo. Nesse caso, eu falo só a segunda parte? Pode falar só a segunda parte, que foi o que eu pedi. Tá. My mother likes kiwi. My dad likes peanut. Muito bem. Não tem gosto de nada, peanut. Ok. Adria Vitória. Sim. Tem gosto de sal. My mother. Júlia, ou desculpa. Adri Vitória, o seu microfone está desativado. Tem que ativar. Pode falar. My mother likes bread. My sister likes cheese. Ok, perfeito. Angelina. Eu. I like pizza. I don't like grandpa grape. And my daddy like fish. My mom like coffee. Ok. E a última é Diane. I like beef. I don't like blended. My father like chicken, my mother like his. Perfeito. Ok. Nessa, tem uma atividade aqui, tá? A gente vai fazer, vai resolver agora. Participação por hoje acabou. A gente vai só fazer a resolução disso e eu vou deixar para casa para vocês o workbook. Eu vou dizer a página de novo. Vocês foram muito bons, gente. Parabéns. Como é que obrigado. A gente vai pagar isso que eu risquei aqui. Achei. Tá. Então, vamos lá. O que é para fazer aqui? Eu vou falar. No caso, em cada linha vocês vão ter que marcar se essa palavra é uma fruta, um vegetal ou uma carne. Por exemplo, pork, ele é fruit, vegetable ou meat? Meat. Grapes. Meat.
Okay. Meat. Grapes, é fruit, vegetable ou meat? Fruit. Marquem aí fruit. Teacher. Marquem fruit. Yeah, grapes. Grapes é uvas. Uvas. A terceira. Vegetable. Terceira, cabbage. Vegetable. Ótimo, marquem aí. Marquem vegetable. O que significa, teacher? Significa o quê? O que significa a última palavra? Cabbage, é repolho. Repolho. Isso. Ok. Ok. Então, temos pork, que é meat, temos grapes, que é fruit, temos cabbage, que é vegetable. Vocês vão ouvir as palavras e vocês vão... Olha só, tem três questões aí, né? Na primeira questão tem pork, broccoli e cabbage. Ou, desculpa. Na primeira questão tem pork e broccoli. A ou B. Na segunda questão tem oranges and lamb. A terceira questão tem grapes e corn. Quarta questão tem cabbage e chicken. Quinta questão, beef and bananas. Sexta questão, tem apples e corn. Eu vou falar um tipo de comida e vocês vão me dizer qual é das duas opções, ok? Sim, senhor, pode repetir de novo? Sim. Primeira questão, eu vou repetir já fazendo a atividade, tá? A primeira questão, olha aí, tem duas opções, né? A e B, tem pork e broccoli. O que vocês têm que circular dessas duas é o vegetable. Qual das duas, pork e broccoli, é vegetable? Broccoli. B. Broccoli. Ok. Broccoli. A segunda questão, circulem meat. Qual das duas é meat? Lamb. Perfeito, circula a letra B. Lamb. Terceira questão é fruit. Grapes. Perfeito, vocês estão ótimos. Quarta questão, vegetable. Cabbage. Ok, perfeito. A quinta questão... sumiu daqui da minha tela o livro do professor. Peraí, deixa eu abrir de novo. A quinta questão é fruit. Bananas. A sexta questão é vegetable. Corn. Ok. Gente, o que que... Eu vou fechar aqui agora alguém o slide. Alguém tem... Vou mostrar aqui o que é para vocês fazerem de atividade. Beleza. Quem é que tá ouvindo essa música horrorosa? Né? Que música? Uma música no fundo. Minha mãe. Não tô escutando, então. Minha mãe. Tua mãe tá atrapalhando a minha aula, credo. Com essa música horrível aí, brincadeira. Olha, atividade que vocês vão fazer é na página 45 do workbook. O livro rosa, a parte rosa do livro, tá? Página 45. Abram lá na página 45. É só essa página? Página? Meu Deus. Página 45 do workbook. Pitcher, eu já fiz essa página. É. Professor, já fiz. Não era pra fazer. Menos 2 pontos por ter feito antes da aula, é brincadeira. Olha só. Ai. É... Vocês vão olhar pra figura na letra A e completar as frases, tá?
O que, que cada um gosta? Olha aí, tem a mãe, o pai, a filha e o filho. E o que, que eles todos gostam? Então, leiam, observem aí na figura para responder aqui essa questão embaixo, tá? O que, que, que cada um gosta? A segunda questão, você vai completar a tabelinha colocando aqui essas palavras que estão aqui em cima. Por exemplo, broccoli. Eu já coloquei aqui, é um vegetable. Apples são fruit. E beef é meat. Aí você vai colocar cada palavra na coluna correspondente. Oranges, por exemplo, também é fruit. Então você vai colocar aqui na primeira coluna. Que vejam as demais, ok? Antes de eu fazer o dever de casa, que eu vou fazer depois, eu só quero saber o que é donut e owl. Daughter. É. Daughter. Daughter é filha. A filha gosta. Tá bom. E all é todos. Eles todos. They all. Eles todos gostam. De comida. Tá. Perfeito. Quando vocês terminarem essa atividade. Quando vocês terminarem essa atividade, não precisam me mandar, tá? Só se vocês tiverem dúvidas. Eu já vou dar os 2 pontos para todo mundo que estava hoje na aula. Vou considerar que vocês fizeram. Mas façam para praticar. A nossa próxima aula, gente, é feriado. Ela é terça-feira. Então, a gente não vai ter aula na terça, tá? Por causa do feriado. Só nossa próxima aula é no sábado. Ok? Alguém tem alguma pergunta? Pode falar. Se você anunciar os feriados, dia de terça, que é 4h30, né? Eu não vou poder ver porque eu tenho um reforço, que é nesse horário, entendeu? Aí só vai dar pra ver no sábado. Entendi. Tá. Tá, mas aí nessa terça a gente não tem aula, tá? Por causa do feriado. Eu vejo vocês no próximo sábado. Quem tiver dúvida pode me perguntar agora. Quem não tiver... A aula não vai ter terça. Não vai ter aula terça, né? Não, por causa do feriado. Pitch, eu já acabei o dever de casa. Tio, aula passada eu não participei da aula. Ah, então, teve algum dever de casa a aula passada? Teve, mas quem perdeu a aula, eu tô postando um vídeo toda semana. Essa semana eu postei o vídeo da pré-unidade. Na semana que vem, eu vou postar um vídeo da unidade 1. Então, toda semana eu tô fazendo um resumo da aula. Quem não fez dever, espera chegar nessa aula que perdeu pra fazer o dever. Então, ainda vai ser mais pra frente, não é pra agora ainda. Pode falar. Já acabou a aula? Quem já não tem dúvida, já acabou. Pode ir embora. Professor, rapidinho. Dá o quê? O dever de casa é só a página 45 do livro Rosa. Ah, tá, só. Tá bom, não tem que fazer. Essa aula acabou rápido. Acaba 11 horas. Ainda são 10h56. Falta 3 minutos. Não vem, não. É o tempo que vocês me dão tchau. Obrigado por terem vindo, gente. Vocês foram ótimos hoje. Tchau. Parabéns. Tchau. Tchau. Goodbye. Tchau, tio, eu não ouvi. Bye. Sorry. Uma coisa. Tchau, good night. Até logo, see you later. Pessoal, eu fiz dever de casa antes, porque minha mãe mandou eu fazer até a unidade 6 e nem notei que tava fazendo a unidade 7. Me fiz sem querer. Tudo bem, eu já vou dar os pontos pra todo mundo. Só se tu não conseguir fazer, tu me pergunta. Tá, tchau. Tio. Oi, Sara. Quando o senhor tava falando que o senhor postou a aula, eu não... Quando o senhor falou que postou a aula, eu não ouvi. Ok. Olha só, quando vocês entram aqui no endereço para acessar a aula, eu vou mostrar aqui para vocês. Nesse mesmo lugar que vocês acharam a aula online aqui, tá? Vocês cliquem na turma do nível 1.
Tem aqui assistir aulas passadas. Bem aqui, ó. Assistir aulas passadas. Eu vou até aumentar aqui para ficar melhor. Nível 1, Kids. Olha, aulas. Clique em assistir aulas passadas. Aqui tem um vídeo da aula, das aulas. Eu estou postando toda semana. Então, primeiro, eu postei das páginas 2 e 3 do livro. Da página 4 e 5. E da página 6 e 7. Então, você vai ter que esperar chegar na página da aula passada para você assistir. Só tem essas por enquanto, até a página 7. Quando chegar a página que você perdeu, aí você vai aqui, acessa e assiste ela em casa, entendeu? Assim que funciona. Tá nessa mesma página aí que você acessou para a aula, só que tem a opção assistir aulas passadas. Agora só vai ter aula sábado de novo, né? Sábado. Próxima aula, sábado que vem só, exatamente.